Você consegue imaginar como seria jogar banco imobiliário ou War com um dado de 4 dimensões? Ou seja, essa pergunta pode ser reformulada. Em quantas faces externas tem um tesserato, que é o nome dessa figura geométrica, o cubo em 4 dimensões? Bom, um dado tridimensional é feito a partir de um cubo tridimensional em que pode ser gravados 6 símbolos diferentes, normalmente os números 1 até 6 nas faces externas, tá? Então, imagine, para a gente entender o tesserato, imagine o processo de desmonte desse cubo tridimensional, no qual a gente vai remover as faces laterais e vamos orientar cada uma delas em função dos eixos x, y, z, como está desenhado aqui, tá? Então, primeiramente, a gente remove as duas faces orientadas, né, na direção x, essa face aqui e a de trás, depois as duas faces orientadas, né, na direção y, então essa daqui e a outra face à esquerda ali atrás, e depois as faces orientadas em relação ao eixo z, essa daqui e a de cima, tá? Então a gente vai fazer esse mesmo procedimento com o cubo 4D. Então imagina um tesserato num espaço de 4 dimensões, ou seja, um hipercubo. Tudo que passar do 3D para o 4D ou n-dimensional, a gente vai colocar a palavra hiper na frente para designar que está num espaço de dimensionalidade elevada. Eu vou explicar essa figura que representa o tesserato, ela é no mínimo estranha, mas eu vou explicar como ela é formada, a lógica de formação. Então, no espaço tridimensional, o cubo tem lados bidimensionais. No caso do cubo tridimensional, o seu lado, na verdade, é um quadrado, né? Portanto, pode ser interpretado também como sendo um cubo bidimensional. Então, repetindo, o cubo tridimensional tem um lado que tem uma dimensão a menos, portanto, um quadrado. No caso do tesserato, ele tem 4 dimensões, o lado dele tem uma dimensão a menos, portanto, tridimensional. Aqui a gente não consegue desenhar perfeitamente um cubo, né? Então desenhamos um hexágono aqui, porque a gente está se virando, na verdade, em 2D. Lembra que o slide aqui é bidimensional. Então, seguindo essa mesma analogia aqui, a lateral do cubo 4D é uma figura de dimensão 1 a menos, portanto 3D. Então, a lateral do tesserato é um cubo 3D, portanto um cubo mesmo como a gente conhece. Certo? Não sei se vocês entenderam, vou repetir. Então, a lateral do 3D é uma figura 2D, portanto um quadrado. A lateral do cubo 4D é uma figura de 3D, uma dimensão a menos. Um hexágono, né, como a gente está desenhando aqui, mas se for tudo regular, vai ser um cubo. E isso justifica essa representação que está aqui, porque nessa representação você tem nas laterais aqui todas formadas por hexágonos, ou seja, uma dimensão a menos do que a dimensão final aqui do cubo 4-dimensional. E da mesma maneira que o espaço 3D era representado por 3 eixos, o espaço D é representado por 4 eixos. O X, o Y, o Z, e agora a gente precisa de um eixo adicional, que é o Z'. E como não dá para desenhar em 4D, na verdade estou desenhando em 2D, eu vou deixar o eixo Z' meio de lado, inclinado aqui, da mesma maneira como a gente fez com o eixo X aqui. Se vocês prestarem atenção, se vocês se conscientizarem, né, o slide é bidimensional essa dimensão do slide é definida aqui pelos eixos Y e Z. O eixo X a gente desenha inclinado, tentando induzir, né, a noção espacial, então a gente vai fazer a mesma coisa para o eixo Z' aqui, deixar ele meio de lado. Tá? Em analogia ao que fizemos aqui com esse X. E agora a gente vai fazer o mesmo processo de desmonte das faces do tesserato. Ou seja, a gente vai, lembrando aqui, né, o que fizemos, pegamos as laterais do cubo 3D, projetamos, no caso aqui, 3 eixos que orientam o cubo, o eixo X, o eixo Y e o eixo Z. Certo? Então, no caso do tesserato, o cubo 4-dimensional, a gente vai pegar as duas faces, que são cubos, né? Quando eu falo faces, é hiperfaces, na verdade. Então, as duas faces orientadas em relação ao eixo X,
as duas faces orientadas em relação ao eixo Y e as duas faces orientadas em relação ao eixo Z, certo? E agora sobrou ainda as outras faces orientadas em relação a Z'. E embora o eixo Z' não possa ser desenhado da mesma maneira como o X, a gente está usando uma espécie de truque, né, para induzir essa dimensão que está fora do plano aqui do slide, o eixo Z' e os objetos nele inseridos existem, né, tem a mesma existência que nos outros eixos que a gente consegue desenhar. E assim ficou fácil contar o número de lados bidimensionais externos do tesserato, né, para a gente formar aquele dado 4D. É só contar o número de faces ou hiperfaces, lembra, né? Quantas tem? Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 faces ou hiperfaces. Cada face é, na verdade, um cubo, tá? Então, eu tenho 8 faces. Cada face tem 6 lados, se a gente puder falar assim. Então, eu tenho um total de 48 lados aqui. Desses 48, alguns são internos, outros são externos. No meu dado, eu só vou desenhar nos lados externos. Então, a metade disso é lado externo. Então, 48 dividido por 2 dá 24, que é o número total de símbolos que eu consigo colocar num dado 4-dimensional. Entenderam? Então, espero que vocês tenham compreendido a explicação aqui.